Nothing more for you. E meu favorito, pra ver o que deixa pra sofrer. Aqui na janela, sai do chão. E no chão de cara, pra tornar em sofrer. Eu cuspo fogo feito Charizard. E meu favorito, pra ver o que deixa pra sofrer. Aqui na janela, pra não pra roubar. Qual é a emoção e a receita para uma festa dessa lotada de público hoje aqui na Cribate? Na verdade, é um segredo de muito trabalho, de muita dedicação, de muita equipe envolvida. Então é isso, o sucesso tá aí e aguarde que vem mais edições. Você vem curtir o Trap Funk hoje? Sim, amei muito. Qual que é o MC que você quer ver hoje? Queria ver o Felipe Rett, mas agora eu vou ver o Chefe. Você está resistindo todos os momentos hoje aqui no Trap Funk? Sim. Vem ver quem hoje aqui dos MC. TZ. Toma um abraço pra TZ que tá vendo você agora. Abraço. Continuamos aqui no Trap Funk, porque hoje não tem hora pra acabar, até às 6 da manhã. Tá? Sofia, hoje você vem curtir qual MC aqui na Grimace? Felipe Rett, deixa aqui. Você conhece a música do Felipe? Conheço, mas agora... Olha, pelo horário, você vem acompanhado com a sua mãe? Hã? Você vem acompanhado com a sua mãe? Cadê sua mãe? Ela? Você é a mãe coruja, vem acompanhar a filha. Eu vim acompanhar a filha. Qual que é a sua sensação de acompanhar a filha num show de funk, trap, funk, tudo misturado? Cara, é uma realização. Mãe tem que acompanhar o filho. Essa é a vida nossa e ela gosta e eu vim, eu tô aqui e eu tô amando. Eu vi meu chefe, lógico. Uma música dele você conhece? Chuanchu! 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 Chuanchu cheirou toda bolada! Hoje você também vê. O mesmo igual eu e você hoje, né? Todos de vermelho! Viemos igual, todos de vermelho. Ah, tá muito vermelho, né? Vermelho é a cor do pecado. Qual que é o MC que você veio curtir hoje aqui? É o Felipe Rett, eu tô aguardando por ele, amor. E uma música, você conhece a música dele? Todas. Dá uma palinha. Vizinha de tipo, a droga mais pura. Leia, a produção hoje tá sendo de cabelo em pé, muita gente, o público veio. Ainda bem que veio uma chuva para refrescar os cuiabanos. Verdade. Hoje aqui a Cribate está um sucesso, lotada. A galera veio geral para curtir o som. É o trap, é o funk. Está muito lindo e olha, ainda temos dois shows aí, hein? Leia, essa festa veio para ficar no calendário de Cuiabá? Ah, veio sim. Isso, a galera tem pedido muito o show do trap e do funk, né? O trap hoje é uma epidemia, né? Toca em todo quanto é lugar. Então a galera tem pedido muito, nós trouxemos eles e prepara que 2024 vem muito mais aí, hein? Manda o recado pro programa Variedade. Ah, eu amo Variedade, assisto muito Variedade. João, beijo, João, pra você, viu? Tô me sentindo sua falta aqui, viu? Um abraço. Karina, hoje você vem curtir o trap e o funk. Desses cantores que estão aqui hoje, qual que você é fã? TZ, óbvio, TZ é o melhor de todos. Um minuto com o TZ? Lógico! Olá, ele só corre! Esses cantores, qual que você é fã? DJ Detona. Sandra Oliveira, continua aqui no Trap Funk. Letícia, hoje você vem arrasar tudo. É o Trap Funk, tudo misturado. Sim, exatamente, está muito bom. Vim aqui prestigiar a festa do meu amigo Vitor. Vem cá. Vem. Olha, hoje ele disse que vai dar uma entrevista. Vitor, o seu pai está de parabéns pelo evento. E qual que é a casa que manda para o seu pai e o público que vem presente hoje? Então, primeiramente agradecer a todos os presentes, agradecer meu pai pela oportunidade de trabalhar com essa coisa que eu amo. E também quero agradecer toda a equipe, toda a rapaziada que trabalhou muito, que merece conquistar tudo isso aqui e muito mais.
Gustavo, Guine, Mike, rapaziada toda, vocês merecem muito, tamo junto, pode contar comigo sempre. E é isso aí, não foi do jeito que a gente queria, mas Deus escreve certo por linhas tortas. Eu tenho certeza que a gente vai voltar, aprender com o nosso Deus, e vamos voltar com tudo, com o maior festival que Mato Grosso já vai ver aqui em Cuiabá. Fiquem ligados, eu também fã. Tamo junto, programa Variedades pra você. Olha, tem aquele ditado, tem que salvar o pai e salvar o filho. E aí, você vai seguir o lema do seu pai, ser um grande promotor de Cuiabá, Mato Grosso ou Brasil? Então, pra quem me conhece pessoalmente sabe que eu tenho o sonho de seguir na carreira artística, né? Eu sou músico, adoro cantar, adoro estar envolvido em festas, é de família, mas por enquanto, como ainda Deus não decidiu isso pra minha vida, tô fazendo o que eu amo, ajudando meu pai, minha família, toda essa rapaziada que merece tudo isso aqui e muito mais, com muito amor. É isso aí. Então, olha, o primeiro CD eu quero autografar. Pode ter certeza que você vai ser a primeira pessoa a me entrevistar, fechou? Paulo Oliveira! Fechou? João Oliveira, pra você, esse... Olha, tentamos, esperamos, choveu. Mas o dia amanheceu. Olha, ninguém quis dar entrevista para essa emissora, pro programa Variedade. Mas fizemos a nossa parte. O programa tá aqui até agora, 5 horas da manhã. Mas não deu, bebê. Dessa vez não deu, né, João? Mas o programa Variedade continua na festa de Cuiabá, Mato Grosso. Agora pro Mato Grosso inteiro. E para você, bebê. Nothing more for you.